Olá meu povo, sejam bem-vindos a mais um podcast mais que abençoado. Hoje nós estamos aqui com um cara especialista em investimento e talvez as, as dúvidas que você tenha sobre devo financiar, devo investir na bolsa, Bitcoin, esse podcast é para você. Então fique conosco porque hoje vamos quebrar tudo. Eu estou aqui muito empolgado para esse tempo uma expectativa enorme né a gente teve um bate papo antes aqui que foi inspirador e queremos aí ouvir um pouco aí do Rafa Pastor Rafa aí que tem um currículo incrível aí pode falar um pouco pra gente Tá bom, então, tá falar sobre, pela graça de Deus, esse currículo. Eu sou assessor autônomo de investimentos, né, é, certificado, sou mestre em direito pela Universidade Federal do Paraná. Sério mesmo que eu vou ter que falar? Federal, hein, é. cara? É. Brincadeira, rapaz. Eu já, é top Eu já mesmo, passei hein? por instituições é, pela XP, né, pelo Safra Invest também, e hoje eu tô no BTG Pactual, né, sou gestor de uma filial de escritório credenciado junto ao... Ao BTG, né? E sim, e sou especialista em investimentos. Muito bom. Rafa, você é um amigo nosso de muitos anos, te conheço desde quando você era jovemzinho, né? E você ainda continua bem jovem, na verdade, né? Não, jovem sou eu aqui, na verdade, <laughs> ah, né? É, é, ele, é, o, esse é um pastor de jovens que se acha jovem, né? E... Um senhor jovem. Um, um senhor. E, Rafa, é tremendo ver o quanto Deus realmente foi te capacitando e colocando em você áreas da, das quais você pode abençoar pessoas o duro é quando você senta com uma pessoa e ela tá mais interessada em vender um produto do que propriamente trazer clareza para que as pessoas possam tomar decisões certas em sua vida e muitas pessoas que estão ouvindo esse podcast agora na verdade estão no momento de terem saído das dívidas ou pelo menos estar tá com expectativa de sair delas e pensar no investimento até porque muitas informações vêm é, no mercado, né, é, bitcoins devem investir é, com um amigo que está oferecendo 8, 10, 15, 20% é, e quantas pessoas acabaram se quebrando por fazer investimentos errados e muitas pessoas por não entenderem isso acabam se tornando presa fácil de um sistema e que Acaba enriquecendo alguns e fazendo muitos ficarem na, na rua da miséria, como, como diz acreditado. Então, queria que você falasse um pouquinho sobre investimentos corretos, sobre de que forma uma pessoa leiga, que não é o, o, o milionário, uhum. mas a pessoa que tem o perfil de investir. Uma, um valor menor, um. Está começando lá, aí, né? Mil reais, dez mil, cinquenta é, mil, valor menor, olha só. Cem ah. é, mil, né? Sim, Enfim. Sim. É, ao... Vendeu o carro para investir, né? Exatamente. Então, pensa, e, e nos ajude a pensar nesse podcast sobre isso, dando informações. E escute bem, você que está conosco, acho, vai, acho que vai ser importante isso, porque nós vamos fazer perguntas sem nenhum tipo de é, cuidado ou zelo. Nós vamos enfiar a faca assim. <laughs> então, beleza. tá bom? Não, então, ó acho que a primeira coisa assim tem duas coisas para nós é, a gente sempre tem que pensar tempo e paz é duas coisas que você não consegue comprar então hoje a gente tem muito muitas coisas que seriam vou falar assim uma lista que poderia ser uma segurança para a pessoa investir a primeira delas é ver se esse profissional que está oferecendo investimento ele é certificado no mercado se essa instituição na qual ela está investindo ela consegue ver o cnpj por exemplo e entrar no site da cvm né da comissão de valores mobiliários e ver se ela tem um registro lá... Ou se ela é fiscalizada pela Ambima, por exemplo, no caso de um fundo de investimento, ou se é, se, se diz um banco, se tem o um registro no Bacen é. hoje a gente tem muita gente prometendo é dinheiro fácil isso não é de agora né? isso sempre teve e a gente tem vários esquemas que a gente chama de ponzi ou pirâmides né? que às vezes levam anos para quebrar e normalmente quando alguém promete uma rentabilidade por exemplo fácil demais isso está fora do que você vê da realidade do mercado por exemplo que nem agora no momento de crise como esse você já pode meu se colocar para trás e daí você só se faz três perguntas essa pessoa ela é certificada pelo mercado porque se ela for ela é fiscalizada. Se ela não tem, opa, né, é um alerta. É, a instituição que ele está falando, é, eu pesquisei esse CNPJ na CVM, poxa, não achei nada. Né? Ou se diz um banco, tem registro no, no Bacen? Então, a primeira coisa é isso, porque uma pessoa que é profissional, ela vai ser auditada, ela não tem medo de prestar contas, e ela, se ela tem a certificação, ela conseguiu o conhecimento necessário para estar tá te orientando a respeito dos investimentos. Né? O problema é assim, é que nem você ir fazer uma cirurgia com um médico que não é médico. Né? Então você não ia querer colocar. E normalmente está falando de investimento, está falando de algo que é a tua vida, que é o futuro da tua família, o futuro dos teus filhos. Então você tem que tomar muito cuidado, porque daí tem pessoas mal intencionadas que elas vão te prometer mundos e fundos, e, e não é o que acontece na, na verdade. Né? Quando uma pessoa tem o um perfil, por exemplo, é, tem pessoas que têm um perfil um pouquinho mais arrojado. Uhum mesmo para essas pessoas que têm um perfil um pouquinho mais é, arrojado, acho que tem até uma outra palavra quando você faz alguns investimentos. Você é moderado, você... Isso, é... a gente chama é conservador, por conservador. exemplo, moderado, ou é dinâmico, ou agressivo, ou agressivo. até sofisticado também Isso, pode agressivo. Ser. São os nomes mais bonitos. Sofisticado ah, é, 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 é um bonito. Cara. Né? É. Aquele cara do um milhão, né? Dois milhões, <laughs> viu? Agora, uma pessoa que é agressiva. Uhum. Só que a gente brinca que o cara é agressivo até ele perder. Porque hmm. o, você vai sentir o cara agressivo, na verdade, no longo prazo. Porque às vezes no curto prazo o que ele é ganhou longo bastante prazo no numa carteira de investimento. Tá, assim, é um conceito, né, subjetivo, né? Então alguns vão colocar, mas assim, para nós, poxa, qualquer coisa menor, 36 meses, por exemplo, é curto prazo. Longo, longo prazo. É, longo prazo a gente vai falar de, sei lá, 10 anos para frente entendeu? Então, mas é muito no, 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 no negócio de investimento de cada visão. Mas quando você fala de renda variável, por exemplo, ações, esses seriam o cenário ideal. Mas... Quando alguém decide fazer um, um investimento em ações, ou mesmo com uma pessoa que esteja é, com todos os, os padrões que você colocou agora há pouco, né? Uhum. É certificado é pra, pela CVM é, então, é, E assim, e para cada um tem um. Então, por exemplo, que nem alguém que lê relatórios, alguém que escreve relatório, por exemplo, é, é uma certificação que a gente chama de CNPI para ele não ter o conflito de ética. Por exemplo, que nem eu que tenho o Ancord, que sou o cara que estou em contato com o cliente direto, vamos supor, que estou mostrando o produto. Aí você vai ter uma outra certificação que é o CGA, que é o cara que é o, o gestor do fundo, por exemplo, que o assessor está vendendo a cota e que o analista colocou que aquele fundo é bom. Então, você tem toda uma... Uma, uma rede que te, que te e que protege. que tem uma lógica de, uhum. de ética de mercado para proteção do, do cliente, né? E vamos pensar, Rafa, na pessoa que tem um perfil é um pouquinho mais arrojado é, que você colocou aí, mas ele, na verdade, precisa de um valor de retorno mensal. Então, ele ainda é um, um novo perfil de mercado. Ele tem, vamos pensar, um valor que ele ou saiu de uma empresa, ou vendeu um carro, ou está pensando em vender um imóvel e começar a investir. Mas ele é, pensa em um retorno é, mensal. É o investimento a longo prazo não pensa no imediato. Não, não pensa no imediato. Só que assim, o que, que a gente fala sempre, quando se fala essa questão do agressivo, a gente fala assim: ele pode talvez ter a vontade de ser agressivo. Mas nós, claro, no atendimento você tem que fazer uma avaliação se ele pode ser. Porque tem gente que o cara quer ser agressivo, mas o cara vai faltar comida na mesa para os filhos dele mesmo. Então, assim, nem sempre o desejo de ser agressivo significa que você consegue ter a qualidade, vamos dizer, a disposição financeira para ser agressivo. E é por isso, então, que sempre você tem que tomar um cuidado. Que nem num caso desse de rentabilidade mensal, o ideal seria, assim, você fazer um trabalho pegando renda fixa ou se ele tem uma parte, por exemplo, que ele poderia deixar em longo prazo, né, para poder suprir talvez essa parcela, ou se ele consegue, por exemplo, separar esse valor dessa parcela para pagar ela, por exemplo, por alguns anos e o outro valor, enquanto isso rentabiliza no longo prazo para tentar equilibrar. Então, depende muito da, da, do momento do mercado, né, para entrar ali e da realidade da, da pessoa, né? Cada Até. caso até é um uma caso. coisa assim Rafa é, acontece muito da pessoa falar assim não agora eu vou pro mercado financeiro eu vou investir e tal e ela começa toda empolgada colocando alguns valores pensando sonhando quando dá uma baixa caiu ela desiste Sim. perde e logo sai é, é isso que a gente fala que assim todo mundo é arrojado até <laughs> Até a primeira queda, né? Então, assim, quando você pega, por exemplo, que nem a queda ali do coronavírus, né? Então, aquilo ali psicologicamente afetou muito as pessoas, né? Eu vou, eu vou dar um exemplo nosso. Então, graças a Deus, a gente tem uma carteira de clientes que o pessoal já é mais velho e ele é muito bem alertado antes de entrar. Mas por exemplo, naquela queda ali enorme, eu lembro um dos, dos meus clientes mais velhos. Eu telefonei para ele falei: Ó, oh. é, telefonei para vários ali, ó, oh, é um banho de sangue. A gente tá tendo aqui uma sequência de circuit breakers nunca vista na, na história, mas eu tô acompanhando. É, nesse momento se o cara ele entra no emocional ele vende tudo porque tá perdendo muito né tá perdendo um muito, desespero. De, tipo, uma queda ali de mais de metade do capital dele né então só que é uma coisa que assim é o, é muito emocional naquele momento então ali cê, não tem mais razão é só é por emoção então você tem que acalmar a pessoa e nesse caso até eu falei ó eu tô acompanhando Daí ele falou viu não quero nem ver são poucos que foram assim. Sim. Ele não abriu. <laughs> Eu não sou desse. Ele é. não abriu. Ele Eu ia não querer abriu. Ele olhar falou assim, o tempo todo. Também ele, o o tempo falou todo. Assim, ele pegou e falou assim: não, ó, então no final do mês se manda um relatório, né? Que, que tem um relatório que sai pelo sistema. Mas no caso, se você for ver ali até, em quatro meses já teria recuperado a maior parte da perda. né? Então, só que é, é, o, é isso que a gente tem que medir. A gente tem que medir o controle emocional, porque às vezes o cara até entendeu a estratégia. Só que no momento quando ele dá uma queda forte. Por isso essa questão do perfil de, de longo prazo, né? Só que hoje, assim, a gente tem uma oferta diferente. Que você vai ter, assim, o pessoal, por exemplo, gosta de day trade, né? Day trade, na verdade, tem uma pesquisa da FGV, da, funda da Fundação Getúlio Vargas, que mais de 90% das pessoas que tentam viver de day trade quebram. Né? É, não, isso acontece muito porque o jovem ele tem esse sonho, porque ele vê né, nas redes sociais e, e as pessoas se vendem dessa forma, com um carro importado, Sim. passeando na praia, curtindo. E daí a Dubai, pessoa olha, né? é, Dubai, <laughs> viajando muito. Então a pessoa olha para isso e fala assim: é isso que eu quero, trabalhar pouco, curtir a vida, mas não é tão fácil assim, né? Rafa? Não, não é assim. Você exige um baita de um conhecimento e um controle emocional muito forte. Eu falo até, a galera não acredita nisso, mas o controle emocional é maior do que o conhecimento Técnico, porque é, envolve muitas coisas. E tem uma outra coisa também: essa questão, assim, eu acho que a, a galera, tem muita gente que vende muito curso, né? Só que, assim, o mercado, toda vez que alguém tá ganhando, tá saindo de alguém, isso, ali, na operação de day trade. E você tem uma volatilidade absurda e o risco é muito alto, né? E como eu falei, a própria pesquisa da FGV comprova que a maior parte das pessoas que tentam viver disso, elas quebram. Né? então existem profissionais que realmente vivem disso, mas eles são raríssimos. Mas eu confesso assim que é, eu estando no mercado ao longo dos anos, as pessoas mais ricas que eu conheço, que fizeram muito patrimônio com o mercado de capitais, são investidores a longo prazo. Eu não, eu não, não conheço assim tipo, ah, não, esse day trader aqui, o cara começou tipo do nada, entendeu? e eu, Agora você vai ter, por exemplo, você pega é, uma coisa bem pública, o Luiz Barsi, por exemplo. É um cara que saiu de uma condição financeira muito, muito difícil, mas que faz uma estratégia bem simples, selecionar boas empresas a longo prazo e viver de dividendos. E hoje é um dos bilionários que tem na bolsa, né, na pessoa física. Então não é alguém que nasceu de berço de ouro, tudo só que teve um processo para construir. então Só que é algo nosso também, cultural. A gente não quer passar pela dor do processo, né, só quer o resultado. Do imediato. Imediato. É imediato. Agora, Rafa, vamos pensar nesse perfil do investidor, porque muitas pessoas que estão nos ouvindo é, e, e nos vendo, eles talvez estejam pensando assim: o que eu faço é, com o meu futuro? Porque eu tenho aqui é, a opção. Alguém talvez tenha saído de uma empresa, recebido todo fundo de garantia e toda aquela aquela né, o valor que recebe quando se sai de uma empresa ou ter vendido um imóvel. É, ou recebido uma herança Esse dia eu estava vendo uma uma dessas pessoas no, no na internet e ele perguntou assim ele é, um, ele é um investidor é um cara que entende muito disso e daí a pessoa disse eu ganhei uma, uma herança de 600 mil reais devo investir na bolsa ou devo comprar um apartamento e ele colocou assim ó eu te garanto que essa é, é a principal é, é a resposta com mais sabedoria que eu vou te dar compre um apartamento porque você não tem perfil de investir na Bolsa. Por quê? Você tem o perfil de ter uma segurança. Você vai estar lá naquilo que é teu e para investir na Bolsa, você vai ter que esperar um bom tempo. O perfil precisa ser um perfil que, que, que tenha uma, um, um coração de aço tal. E eu fiquei pensando naquilo mesmo, porque, na verdade, tem a ver com o perfil, não é? Porque muitas pessoas aí fazem o quê? Na hora que estão perdendo, porque a bolsa é. é, é... Vo, Sim, né? É, por causa da volatilidade. Da né? volatilidade. Então, acontece o que? A pessoa acaba tirando bem na perda. Uhum. E daí ele, ele, ele acabou. Sai no prejuízo. É, no é, prejuízo. É, assim, você falou tudo, né? Tem, tem duas coisas que nem eu um brinquei, a gente não compra: que é tempo e paz. Então, às vezes, no caso dele, vamos imaginar assim, que ele tem um perfil conservador e é um cara que sofre muito. Às vezes, se ele coloca parte do recurso, por exemplo, ou a maior tudo em renda variável, ele vai sofrer muito. Não vai, não vai fazer muito é, muito sentido, né? Então, é, cada caso é um caso. Eu diria, na verdade, que o ideal para ele não seria não só comprar o um apartamento ou só investir na bolsa de valores, mas, na verdade, diversificar... Esse valor fala um pouco sobre isso. Então, ele pode ter algo que talvez no caso dele, na, é, no caso dele, pode fazer sentido ele ser dono de um apartamento. Às vezes, ele vai comprar numa região aonde você vai ter uma valorização. Ele vai fazer um cálculo ali, vai ver que o um metro quadrado daquele lugar ele tá comprando por um valor mais baixo numa, numa região que tá em franco desenvolvimento. E ele pode fazer esse cálculo. Ou vou dar o meu exemplo próprio: eu vendi o apartamento que eu morava. Porque O que a, a rentabilidade que eu tenho em renda fixa mesmo com o valor do meu imóvel é bem maior do que o valor de aluguel que eu pago no mesmo apartamento que eu moro. Mas isso eu estou falando de uma região, num lugar onde não tinha mais esse potencial de valorização. Então nunca você tem uma, é, porque as pessoas elas gostam de uma fórmula pronta, né, para ela poder enxergar. Mas na verdade cada realidade né, ela, ela vai ser algo. Você tem uma, uma, uma ideia formal, só que você vai ter que colocar isso na realidade da vida, né? Como no leigo. caso concreto, para poder avaliar. Como eu falei, por exemplo, se você for, é, pô, vou comprar um imóvel. Uhum. O problema é assim: que às vezes você vai ter corretores imóveis ou pessoas que necessariamente não vão te orientar. O ideal é realmente você procurar uma pessoa é, que é do mercado, entendeu? E como o um leigo faz isso, Rafa? Porque veja, ele tá ali, ele tá assim, ó, ouvindo os. As Naths da vida, né? Os ícaros Sim. da vida, né? Sim. Que estão ali te dando todas as informações que... Ah, não, faça, venda, aluga, remove... Esse e... é o momento que o juro tá baixo. É, exatamente. É. Daqui a pouco, três meses depois, muda tudo. É claro, eles estão vendo o mercado. E, de repente, você está com o corretor dizendo assim... Não, isso aqui é um bom negócio como essa pessoa tomar a decisão mais acertada diante dessa situação? Quem ela deve procurar? Tá, perfeito. Então assim a gente vai ter YouTubers, né? pessoas bem intencionadas, mas o ideal é assim. Se você for escutar, por exemplo, um profissional nesse sentido, é muito legal você procurar por uma certificação que se chama CFP, que é o CFP. CFP, isso porque ele é um planejador financeiro. Hum. Então normalmente. E onde encontra esse cara? Ah, tem um site deles é oficial. Eu não vou lembrar agora, mas se você escrever certificação CFP no Google já puxa, CSP. já puxa. É, ele, que ele é um planejador financeiro e normalmente, então, se você for escutar alguém no YouTube, entendeu? O ideal é você seguir uma pessoa que tem uma certificação que ela estudou para aquilo e ela consegue orientar de maneira mais correta, né? E, e pegar informações da tua realidade local, né? Porque, por, por exemplo, se a gente está falando de um imóvel, você tem que ver o um metro quadrado, você às vezes não conversar só com uma imobiliária. Né? porque às vezes o cara só está querendo vender é, você vê o metro quadrado você vê se aquele projeto tem porque o, o comprar um imóvel também inclui um monte de riscos nele Sim. você está comprando algo na planta que talvez às vezes a construtora atrasa depois tivemos uma história no podcast aqui nove é... anos para receber o, <laughs> o apartamento aparta é pois é então assim então para mim por exemplo bolsa não é porque muitos é, que é o problema o principal problema quando a gente fala de investimento é ignorância isso que é o tanto que a gente fala que no mercado a coisa mais valiosa é a boa informação. Então, assim, às vezes uma pessoa ela olha para a bolsa de valores, ela imagina que é tipo um cassino ou um jogo, e não tem nada disso. Porque se você for ver no longo prazo, como eu falei, você tem fundamentos corretos em empresas que vão distribuir bons lucros e dividendos e que elas estão descontadas hoje. E que você está in, inserindo no risco do negócio. Só que você não pode achar que uma empresa ela se resume a um ano, né? Não é isso. Uma empresa ela tem uma história e você tem que olhar o mercado e aonde ela pode chegar e tem profissionais capacitados, como eu falei, CNPIS, que vão te dar bons relatórios para isso. Só que falando no caso específico que você falou, quem que a pessoa vai escutar? Então eu falei, primeiro procurar um profissional certificado, isso é a é a primeira, porque hoje é muito fácil eu pegar meu celular aqui, que nem agora, a gente tá no podcast aqui, eu abrir e eu me chamar como uma autoridade no assunto. Outra coisa, eu tenho uma certificação que eu passei por uma prova que mostra que eu tenho uma autoridade no assunto, né? Que, que é engraçado, a gente faz isso com finanças e outras áreas da vida, mas ninguém vai querer ver um cara que não tem uma formação de cirurgia falar sobre cirurgia, né? Então, se o cara não é neurocirurgião e eu venho aqui falar de como que faz cirurgia na cabeça, tipo, ninguém vai me escutar. Mas quando é mercado financeiro, parece que todo mundo acha que sabe às vezes alguma tem, coisa. Às vezes, caras do mercado financeiro, e é isso que a gente tem que tomar o maior cuidado, eles são mais vendedores do que propriamente isso. capacitados é. para isso, né? E, são bons e, vendedores. É, e uma marca é assim, o um mercado, ele te torna humilde principalmente no mercado emergente como o nosso que você tem sempre reviravoltas. voltas então ninguém você é... não oferece não oferece a <laughs> solução para não, todos ninguém os ninguém ninguém é dono da verdade uhum. entendeu então sempre uma pessoa que ela tá te alertando para os riscos e ela tá fazendo você olhar o macro é o, é o ideal como eu falei porque às vezes você pode pegar alguém que ele se diz com o perfil agressivo só que quando você avalia a vida dele não ele não pode ser agressivo porque vai faltar outras coisas Entendi. necessárias. Só né? vai se complicar no meio do caminho. Vai, e... vai ser muito pior. E vai desistir, vai ter perdas. Vai. E... vai. e o mercado. Por exemplo, você pega a nossa economia, por exemplo, né? do, do coronavírus pra cá, a gente tá pois se é, levantando um pouco ainda. Avalie um pouco, porque muitas pessoas. É... Tão, estão nesse momento assim talvez uma crise de nervos porque entraram na bolsa bem no momento em que a ou viram o seu patrimônio se dilapidar é. né e outros que estão nesse momento pensando ah, agora é a hora de começar algo novo. Então fala um pouquinho sobre esse histórico da bolsa uhum. a Rafa ou do investimento né é, então assim no longo prazo, bem ainda, não, não muda, só que quando a gente, se a gente for, por exemplo, ah, vou olhar o período da queda do coronavírus até aqui, a gente teve uma recuperação, é verdade, só que ainda a gente tem muita insegurança, a gente tem uma insegurança política muito grande e nós temos uma insegurança fiscal também, então toda, todo esse medo ele vai gerando situações para nós, né, então por exemplo, que nem teve uma, uma recente decisão da Suprema Corte onde liberou né, um ex-presidente que estava... Em tese, é, condenado, já como transitado e julgado pelo Tribunal Regional Federal aqui da quarta região. E quando isso aconteceu, na hora o capital estrangeiro já saiu. Então você tem várias situações. A hoje... Reação é rápida. A re... né? Não, a reação é imediata. Né? Então, tudo que aquilo que causa medo no, no mercado, você tem. Só que isso é uma volatilidade que ela é de momento. Por exemplo, a própria queda do coronavírus. Né? Então, quando você tem aquele movimento, ele é aquilo um momento muito emocional. Só que quem está olhando o gráfico, como eu falei, no longo prazo, você fica tranquilo. Só que o problema é isso, é que, é que nem você falou. E é por isso que a gente precisa conseguir ordenar, antes mesmo, acho que de entrar no mercado financeiro, é ordenar algo de prioridades na vida. E de você se planejar familiarmente. Claro que nem tudo sai como planejado. Sim. A vida ensina a gente que a gente não tem controle nenhum sobre ela. Só que naquilo que você consegue. É, planejar e usar de, de sabedoria, você vai conseguir planejar melhor. Só que daí você seguir o plano. Porque quando você fala de renda variável, é isso. Você tem que fazer um investimento olhando os fundamentos da empresa e não a volatilidade dela no dia a dia. Porque num país emergente como o nosso, você tem que reviravolta da economia a todo momento. Então nós estávamos numa, por exemplo, a taxa de juros, a gente estava tá numa taxa de 2, já subiu agora, né? o Copom fez uma alta da Selic e já estão falando de mais uma alta agora de zero de 0,75, né? Então, aquilo que parecia que agora vai ser só renda variável, a gente vai ter uma taxa de juros baixa, a gente já tá subindo para tentar controlar a taxa de juros e o câmbio. Você tem uma uma assim, antes de você continuar fazendo essa avaliação, você tem uma uma projeção até quanto vai essa taxa de juros? Uh, é muito difícil falar. Essa é a pergunta que a gente diz. Mas, assim, pelos, vamos lá, o que as casas de análise hoje estão falando, e os analistas, né, os research das grandes instituições, por exemplo, eles falam de uma taxa de juros Selic até o final do ano de 5%. Alguns já falam em 5,5%. Né? É, outros falam, por exemplo, de uma bolsa em 130 mil pontos, talvez, até o final do ano. Só que a grande verdade é que é pura, é pura exposição uhum. Você não, não consegue por causa dessa insegurança fiscal. Né? E hoje o que, que a gente precisa? A gente precisa de algumas pautas políticas começarem a andar, né? privatizações de empresas que foram colocadas, trazendo essa segurança para você poder ter um norte melhor. Só que, como eu falei, ainda no longo prazo você minimiza isso. Porque você sempre está olhando os fundamentos daquela empresa. Porque se ela é uma empresa bem posicionada, ela vai conseguir superar tudo isso. Porque o Brasil, ele não está sofrendo estabilidade econômica agora. A gente sempre passou por isso, né? Não que a gente goste, mas é uma realidade de um país é, emergente, né? E, e no longo prazo, você vê se as empresas é, se provarem e performarem bem. Então, claro, você vai ter que olhar o negócio. E para isso, você usa os profissionais do, do mercado. Você disse uma coisa bem importante. Diversificar. Porque, especialmente, é, então, nesse momento que... que, eu, que o exemplo que, tá... que você deu, né, do cara uhum. do apartamento, eu ia falar não para pôr tudo no apartamento e nem para pôr tudo na bolsa, mas ele diversificar de acordo com a realidade de vida dele. Até porque pensando no cenário político que, que a gente tá bem seguro pela frente, né? Isso pode afetar e vai, com certeza, a, a economia. Sim. E, e é porque avaliação, por exemplo, que nem desse caso que a gente falou ali, ou a bolsa ou o apartamento. Não, você não precisa colocar tudo, nenhum dos dois. Primeiro, você vai olhar quantos anos ele tem. Ele tem família? Ele precisa estudar? Ele tem algo que é o qual que é o projeto que ele tem de vida. Às vezes é alguém que quer viajar mais, não é alguém que necessariamente não, mas é alguém que, se ele tiver uma casa própria, isso traz uma paz para ele diferente. Então, antes assim de você chegar no ponto do, do investimento, tem que avaliar quais são as, as prioridades, quais são os projetos, e daí dentro disso você se usar do mercado e não deixar o mercado guiar. As suas prioridades, né? Porque o mercado ele vai ter volatilidade. Só que a tua prioridade é que vai segurar você no dia da, da volatilidade, vamos dizer assim. Vamos pensar uh, qual é o valor é, que uma pessoa pode começar a investir? Porque a gente tem pensado assim: para você pagar uma dívida, você pode começar com 10 reais. Porque o importante é você se posicionar para pagar uma dívida. E muitas pessoas acabam não se posicionando para pagar essa dívida. Agora, qual que é o valor que uma pessoa é, pode começar a investir? 10 mil, 15 mil, não, mil, 50 com, reais? Ah, qual que é o valor? Com, qual, qualquer valor mínimo que seja. Hoje você tem muitas oportunidades de investimento. Em várias instituições. Por exemplo, né? uma pessoa quer começar a investir 200 reais por mês. É, por exemplo, Tesouro Nacional, acho que você consegue investir já a partir de 30, 40 reais, dando um exemplo. Então, assim, você consegue colocar, né? E a questão, acho que principal é assim, é quanto que a gente gasta? É a primeira coisa, você fazer um orçamento doméstico, porque normalmente a gente vive uma vida de muita imagem, né? Então você sustenta algo que você não precisava sustentar. Né? Então, as pessoas gastam mais do que têm, e daí por isso você sempre tem aquele sentimento de escassez. Sempre parece que está faltando algo, às vezes, pode parecer que é. É, uma fica muito subjetiva a conversa, mas não é. Na maior parte dos problemas que a gente tem relacionado a investimento, a falta de eu conseguir sobrar dinheiro, não é as necessidades da vida, mas é na verdade algo aqui dentro que está quebrado já dentro da pessoa. Porque ela está tentando suprir algumas coisas e ela está vivendo num padrão já que não é dela. E que é uma coisa que você vê que é antilógica, né? Porque ela está se autodestruindo, porque ela está criando dívidas para ela, diferente de uma situação extraordinária que acontece. Mas se você pegar a cultura do nosso povo, a maior parte é assim. E essa questão de Bolsa, por exemplo, é uma questão muito cultural. Que você pega... No Brasil, eu acho que não chega a 3%, a última vez que eu vi a estatística, de investidores na Bolsa Brasileira, da população. Nos Estados Unidos, isso passa de 50%. Então, a gente tem algo cultural ainda... Muito para ser desenvolvido. então Tal Talvez porque as pessoas ainda acabam fazendo aquele investimento que o banco direciona, Rafa, poupança, esse tipo de coisa. Sim. Porque o gerente, geralmente, ele fala assim: não, olha, não quero deixar teu dinheiro aqui, vamos fazer dessa forma, porque são rendimentos menores do que é o que você está falando Até porque aqui. porque a gente né? teve aqui alguns uh, um gerentes de banco e eles falaram que o banco quer vender um produto. Sim, né? é, é. é assim: você vai ter instituições e instituições, né? Então, assim, você vai ter bancos que a gente chama de banco de varejo, vamos supor, que o foco dele para ele rentabilizar. É, é a taxa, a tarifa do cartão de crédito, é a tarifa da conta, é liberar financiamento, cheque especial, essas coisas que ele rentabiliza. Mas você vai ter instituições hoje específicas focadas em investimento. Aí você vai ter, por exemplo, bancos de investimento ou instituições onde você sim, você vai ver produtos com uma rentabilidade melhor. Por exemplo, muito opções melhores, por exemplo, que a que a poupança. Só que você vai ter, porque a galera fala tanto da poupança, mas você vai ter também em bancos, vamos dizer assim, bancos de varejo para é, que você tem fundos de renda fixa que dão menos que a poupança. Quando você coloca, na, você faz a conta da taxa de administração e quanto que aquele fundo rentabilizou. Inclusive agora na crise, quando deu do coronavírus, teve fundos de renda fixa muitos deles que negativaram. Então, nem sempre, realmente, assim, o que mais falta para nós é conhecimento, é cultura de investimentos. Só que não só investimento, que nem a gente está falando aqui de mercado de capitais. Investimento, por exemplo, dentro das escolas, desde a gente ser educado, como fazer um orçamento doméstico, como, poxa, será que é melhor eu financiar? Ou é melhor eu pagar à vista? Né? Será que eu sei fazer um cálculo aqui que eu vou calcular a taxa de juros desse dessa operação que eu vou fazer e isso aqui vai se pagar? Então, sabe essas coisas que teriam que estar tá inseridas hoje, eu acho que no segundo grau, né? Que, que nem é segundo grau, mas que é, fala, é né? Ensino médio, é o médio. Ensino médio, né? Então, assim, desde o ensino médio deveria ter essas noções de contabilidade básica de, e, e isso faz muita falta depois. Agora, Rafa, vamos pensar é, numa pessoa que... É, tem um valor para ter um assessor para cuidar das, dos seus investimentos. Tá. Então, nos, a partir de qual momento, qual o valor que você consegue ter um assessor para cuidar dos seus investimentos? E qual é, o, qual é a postura de alguém que está iniciando com 200 reais, com 30 reais? Uhum. É, porque são caminhos diferentes, obviamente. Você uhum. né? é, vai ter instituições, por exemplo, da internet, que a gente chama de self-service, que elas dão informações e você mesmo vai lá como um autodidata e seleciona os produtos e, e investe, né? E claro, você vai ter focos e nichos de, de mercado, né? Então, assim, um pequeno investidor, por exemplo, ele consegue ir em instituições que cobram uma corretagem bem barata em algumas coisas até zero os custos, né? E só que nada é de graça, né? Também não caia nessa, <laughs> nessa propaganda. E ele pode ser, tentar se autoeducar ou fazer cursos, como eu falei, com profissionais é, certificados. Que é o, é o melhor caminho para ele ter conhecimento para poder investir sozinho. Só que, realmente, normalmente quando alguém vai ter um assessor, você já está falando de um valor maior. E daí vai variar de um escritório para o outro. Entendeu? Você vai ter escritório que ele vai abrir conta com 100 mil reais. Você vai ter escritórios que você não abre conta a partir nem só acima de 5 milhões, por exemplo. Então é muito do nicho de mercado de cada escritório. Mas você vai ter hoje escritórios e agentes autônomos, no caso, para todo tipo de de cliente vamos de dizer cliente. assim isso então ele vai ter que ele tem que se informar a instituição na qual ele goste e se aquele é, escritório aquele assessor se encaixa no, no perfil dele entendi uh... mas é algo aberto assim não Sim. tem é, muito não, não, não tem um padrão isso é dizer o assim, nicho é... de mercado de cada, de cada escritório muito bom. Rafa, e uma pessoa hoje, você comentou aqui, você fez uma escolha. É, você uhum. vendeu o seu apartamento para fazer uma aplicação. Isso é. é. Que tipo de conselho você daria para uma pessoa que queira é, fazer isso nesse momento de crise? Tá. É, primeiro assim busca orientação profissional né? essa é a, é a primeira e realmente faça essa avaliação né que nem eu falei você tem que fazer uma avaliação no caso no caso concreto então poxa, será que aqui nesse momento esse imóvel ele pode valorizar ou não se ele não pode valorizar esse aluguel que eu estou pagando ele que nem agora por exemplo tem muita gente sofrendo com aluguel porque você tem taxas é, a você tem, o contrato de aluguel ele está usando como benchmark como referência a, o igpm por exemplo, que subiu bastante, então tem muita gente sofrendo. Então, até isso, você tem que olhar qual a taxa que você está usando, por exemplo, num contrato de, de aluguel. Então, o que, que eu fiz? Eu fiz um contrato usando uma taxa que não é o IGPM e que eu sabi, saberia que ficaria mais travada e que a rentabilidade que eu ia ter em renda fixa era superior ao valor que eu pagava de aluguel. Então, no caso, no meu fez sentido, porque o lugar onde eu moro, é onde eu estou, não tem um potencial de valorização tão alto, né? Então eu consegui vender meu meu imóvel por um preço justo e eu moro no mesmo apartamento que eu morava pagando aluguel. Só que eu tenho eu, eu não eu vamos supor assim eu rentabilizo três quatro vezes mais do que eu pago de aluguel. Entendi. Então mas isso só, porque, de, só né? que isso é uma realidade de porque exato. Só que isso é uma realidade porque só que por isso que é uma realidade muito caso a casa porque às vezes eu, nós vamos pegar uma pessoa que o imóvel onde ele tá pode valorizar e o valor do aluguel ali pode subir também. Então, assim, então, no caso dele, compensaria ele manter, na verdade, o imóvel e não se desfazer. E tem também algo de perfil, porque tem algo que uma pessoa, pelo fato de estar tá alugado, ela fica com desconforto, que nem as duas coisas que eu falei, tempo e paz. Que faz ela perder a paz, porque ela não é dona do imóvel, tudo. Então, tem muito o, o perfil de cada um. Por isso que ainda passa de uma avaliação subjetiva daquilo que é as prioridades da pessoa para você conseguir chegar. Por isso também a dificuldade de um assessor ter muitos clientes, porque você tem que entender o o projeto, né? De cada um, né? É. Exatamente. Agora, até dentro disso, Rafa, vamos, vamos entrar aqui no, numa outra parte, vamos avaliar assim. É, a, a gente vê isso, e eu sinto isso na pele, né? Você quer ter algo para você tocar, às vezes dizer assim, não, isso aqui é meu, né? Mas hoje a gente vive a era digital, né? Onde Sim. as pessoas, digamos, quando você tem um investimento, você não pode tocar nisso a não ser ficar olhando ali, meu Deus, perdi, não, ganhei, <laughs> né? Aumentou, Sim. diminuiu. Mas também nós temos as moedas digitais, que deve ser tem, né... Um Várias, várias aí é. é uma infinidade na verdade hoje que está sendo oferecida né e dentro a mais famosa é o bitcoin na verdade então algumas pessoas estão indo também para esse lado das é, moedas digitais né o que, que você diria sobre isso o que, que você aconselha é, é legal isso não é legal tem que procurar também uma corretora como que funciona esse hum. mercado é, o legal seria como eu falei usar aquele tripé de segurança ver se é um profissional certificado do mercado se é a instituição onde eu eu tô investindo dinheiro, ela tem registro na na CVM, né? E Hoje sim, a gente tem fundos já de Bitcoin, de investimento em um ETF também. É, já tem fundos de investimento hoje de Bitcoin em várias instituições. No BTG mesmo, eu acho que a gente está com dois e está saindo um novo agora. Então, assim, você tem as, a maneira de você investir, por exemplo, em moedas digitais. Só que normalmente, quando usa a palavra Forex e Bitcoin, é o que usa, em muitos casos, como pano de fundo para instituições fraudulentas. Né? porque quando você fala de regulamentação hoje você consegue fazer isso através de instituições é, seguras né? e profissionais certificados do mercado, porque quando você faz isso com uma instituição que não tem registro na CVM e o cara não tem, o teu dinheiro está em muito risco é, porque, nem você falou, poxa, eu não consigo pegar. Então, exatamente o que você não consegue pegar, você tem que colocar numa instituição que é séria. Que nem, eu vou dar um exemplo que é até dos bancos, que Sim. Pouca, pouca gente pensa. Tem um índice, que o nome se chama Índice de Basileia. Ele mede o nível de segurança dos bancos, o nível de alavancamento. Se vocês pesquisarem no Google, tem um banco de São Paulo, que o nome era Banco Santos, que ele quebrou, acho que foi em 2005, e muita gente perdeu dinheiro. E esse índice, é, todo banco que fica abaixo de 11. Né? O BACEN não é considerado tão seguro. E tem uma, uma lista do BACEN onde ele coloca os níveis de segurança dessas, dessas instituições. Né? Então, é, um, é algo legal para você poder avaliar. Né, mais um dado né, para você usar. Tá, para tá, segurança. Tá. Sim, sim, você consegue acessar Qualquer no pessoa. Banco Central, uhum. no site do Banco Central, você digita lá índice de Basileia, você vai achar esse ranking onde sai com os índices. Né? E, e, e ali vai te trazer, por exemplo, uma, uma, uma segurança. Né? De você ver, poxa, o porte dessa instituição tal. Porque quando você coloca em algo que não tem registro em lugar nenhum, não tem fiscalização em lugar nenhum. É muito arriscado. Isso, né? e o profissional não tem certificação nenhum, poxa, você está correndo muito risco. Aí entra também essas empresas que acabam fazendo as pirâmides aí, né? Que sim, daí prometem, é. É, acabam prometendo lá um lucro mensal ou até diário, né? Você comentou sim, algo com a gente sim, aí. Tem que, os que prometem é... diário até. Diário, a pessoa vai ter um lucro absurdo no mês, mas isso não se sustenta daí. Né? Sim, porque o esquema de pirâmide, né, o Ponzi, às vezes, ele pode levar anos até ruir. Porque toda hora você vai tendo novos adeptos ou vai aplicando o golpe em outros lugares. E quando isso vem à tona, muita gente já perdeu o patrimônio. Alguns clientes teus já entraram em alguma pirâmide, porque um amigo convidou, já, indicou já, já. e perderam dinheiro. Quem já. não conhece alguém assim, né? <laughs> é, não, tem, tem bastante assim, tanto que é uma dificuldade às vezes é você tentar porque às vezes pessoas elas nunca investiram vamos dizer assim no mercado de verdade, né? Ela só entrou em pirâmides e daí quando você vai ensinar, por exemplo, sobre bolsa de valores, sobre a pessoa ela tem uma dificuldade de, de enxergar ou porque ela foi trauma, traumatizada porque ela tomou um golpe ou porque ela pegou a pirâmide no início e até fez dinheiro e quando ela olha para o mercado de verdade ela acha que não, é, não é rentável, né? Isso é porque se o cara promete uma rentabilidade por dia, por exemplo, nunca nada do mercado de verdade vai, vai suprir ele, entendeu? É e geralmente acontece isso que a pessoa vai entrando, vai é, vendo o lucro ser comparativamente ao mercado de verdade absurdo e ela quando ela percebe ela já está vendendo porque é muito mais é, rentável. Você comprar, você vender teu carro, tua casa e teve teve histórias aqui que teve gente que vendeu tudo, caminhões e não Sim. sei o que e perderam tudo, né? É. Isso é muito triste, que é a questão da relação risco-retorno, né? Porque assim, você pode construir de uma maneira devagar e mais sábia, só que tem essa questão nossa do, do imediatismo mesmo. E Rafa, vamos falar um pouquinho também é, a, a, nesse, nessa questão do mercado Bitcoin, porque assim, ó, alguém que está com algum valor sobrando ali, talvez nem sobrando, né? mas pensando em como você está abrindo mão. De questões imediatas para poder pensar no futuro. Ele tem medo de investir em algo que vai se dilapidar. Então, às vezes, ele prefere, como o Oca disse, em colocar a, o, o valor dele em algo que ele pode tocar, né, Oca? Sim, é você falou, sim. É mais, seguro. É, é mais seguro. Por exemplo, a geração dos meus pais, quando penso Morres. em investimento. Tem é imóveis, imó terreno. Terreno, né? Ele, ele é a terra, ele está pegando ali, né? É ou agora a nova geração ou a minha geração ainda tipo tá bem aberta para a questão da bolsa a nova geração totalmente mo moeda digital e não sei o que né e o que vier pela frente que ele consiga lucro rápido é, então de que forma você pode é, aconselhar essas pessoas a entenderem que é, eu acho que talvez isso nunca nós tenhamos uma máxima, né? A gente vai ter sempre uma o um momento que cada um está vivendo é, e o perfil de cada um, mas também qual é a, a forma de você trabalhar? É, é momento de eu fazer um investimento? É, se eu escolher por um, uma compra de um imóvel através do financiamento, qual a taxa que eu jamais ou não é prudente eu entrar, porque isso corre muito risco? É, o que você diria para as pessoas que têm esses perfis, por exemplo, do cara que precisa de terra, do cara que precisa é, entrar na questão da bolsa e o cara que tá pensando assim, eu, eu preciso entrar nesse mercado digital porque todo mundo está lavando a égua de ganhar dinheiro, Sim. não é? Uhum. Então, ó, primeiro, é, primeiro montar um fundo de emergência, isso é sabedoria, você ter algo para porque às vezes você quer investir, vamos dizer, mas você tem que primeiro ter se policiado para conseguir se equilibrar, vamos dizer. Porque quando você equilibrou teus gastos, você não pode investir daquilo que lhe falta. Isso, exatamente. Então a primeira coisa você tem que equilibrar. No momento que se equilibrou, claro que isso é subjetivo também para cada um, para cada realidade de vida e momento. Mas assim, se equilibrou, aí você vai investir. Aí sim, aí você vai vai avaliar, só que é muito tem que sempre pesquisar mercado. Então, pô, você vai comprar um carro, tudo bem, você ama aquele vendedor ou aquela loja ali tudo, mas pega o contrato. É, hoje você consegue ir no PROCON, você tem muita informação na internet. Como eu falei, usa sempre, vai assistir alguma coisa no YouTube, algum tutorial, aprender alguma coisa, procura um profissional, certificado para aquilo. Né? Então você é, vai poder ver se aquelas taxas que estão sendo praticadas com você no teu contrato de financiamento é a realidade de mercado cota em mais de um lugar hoje a gente tem muita facilidade através da internet através, e você vê se aquele preço realmente é o real, né? Hoje você tem aplicativos, por exemplo, é, de grandes cidades, não tem em todas as cidades, mas em cidades grandes você consegue pesquisar o metro quadrado daquela região e saber se aquele imóvel está com o metro quadrado acima ou abaixo do valor. Ou se aquela taxa que estão querendo passar para você no financiamento realmente é a taxa de mercado. Ou se você dá uma garantia real, alguma coisa, você vai conseguir baixar. Aquela, aquela taxa. Então, é, tem hoje N, N mecanismos para você poder fazer isso. Só que eu acho que o legal é sempre você procurar é, se informar né, com profissionais da, da área. Porque a internet ela, ela nos proporciona muita informação. Mas a, hoje o desafio é você filtrar ela, é você separar aquilo que é informação boa. De informação ruim, então a maneira é você usar os profissionais que são certificados para aquilo e o que acaba estragando muito o mercado é porque você tem muita gente que não tem informação falando muita coisa, né? Daí eu é aqui. Destoa. destoa. Rafa, e, e, por exemplo, não sei se é dentro do know-how que você tem, porque, como eu disse, é, não é porque você é pastor que você tem todas as respostas, né? Não é Sim. porque você é um, um, uma pessoa que está nessa área que você tem todas as respostas. Mas para alguém queira fazer um financiamento hoje, qual é o melhor índice imobiliário? TR, poupança ou IPCA? Então, também é uma pergunta de você olhar o futuro. Né? A TR não muda muito tempo. O IPCA, você está num cenário hoje de escalada da, da inflação. Né? Só que você tem que fazer uma simulação. Por exemplo, às vezes hoje você tem contratos de financiamento imobiliário que você consegue travar a taxa. Que daí você tira, é, você tem a questão da segurança. Depende assim, de quanto que é o prazo desse financiamento. Se for uma coisa para 30 anos, poxa, não tem como a gente saber o quanto que as taxas vão trabalhar. Então, é melhor você trabalhar com uma taxa travada. Por exemplo, se não, pô, é um financiamento curto, 36 meses. Então, eu posso, às vezes, assumir um risco pegando uma taxa mais barata agora, mesmo correndo o risco de subir. Porque se eu vou pagar em 36 vezes, né, um período de três anos ali, não pode subir tanto. Então, vai cada caso concreto. Ou se eu der uma entrada maior, eu consigo diminuir essa parcela. Aí você vai ter que analisar na vida da pessoa o quanto que é o rendimento dela. Por isso que no final. É, é quanto mais conhecimento a pessoa tiver, mais dinheiro ela vai poder poupar. E, e mais ela vai entender na avaliação. Não tem uma resposta. É, como eu posso falar? algo, Uma fórmula pronta. Né? ele vai ter que pegar essa, esse conhecimento formal vamos dizer assim e aplicar isso na realidade da vida pedindo no momento que ele olhar o orçamento dele doméstico quais são os projetos dele de vida aí ele vai pegar as taxas e vai calcular e ver dentro da realidade dele qual que é o melhor e sim eu poderia mudar essas taxas de acordo com o prazo por exemplo do do contrato. Mas se for um prazo longo, era melhor usar uma taxa travada. Por quê? Para não correr o risco. Porque daqui 30 anos, né, que tem financiamentos que são assim, né? Pra você pagar em 30 anos, essa taxa de juros vai andar muito ainda. Vai ter é. vários ciclos dela. Quando você olha, é 360 meses, é 420 meses, né? É muito é tempo. Muito Muita tempo. coisa pode mudar, na verdade. E, e é. geralmente quem faz isso atrelado à poupança, é, num, num, num cenário político nosso, isso. isso... É, é perigoso nesse momento? O que, é, que você diz? É, porque assim, a gente está é, tá num momento que começou a subir de novo a taxa de juros, né? Para poder controlar a inflação e o câmbio. Mas o objetivo, na verdade, era deixar a taxa de juros baixa para incentivar o crescimento, para você ter crédito barato, para você ter liquidez. Então, no momento que começou a desequilibrar, por isso que a gente está subindo a taxa hoje. Eu não acredito, né? Os analistas também não, que a gente vai ter uma taxa de dois dígitos de novo, de chegar a ter taxas de 14, 15, e num cenário próximo, ninguém enxerga isso. Só que a gente está vendo uma, uma escalada de novo num momento que a gente não achava que seria tão cedo. Tá? Eu, o objetivo era manter uma taxa de juros mais baixa por um período mais longo para você poder ter uma retomada de economia melhor. Né? Maravilha, Rafa. Qual o conselho então para a gente encerrar esse tempo que está sendo muito produtivo? Qual o conselho você daria para alguém que queira realmente começar agora esse processo de investir pouco, é, mas tomar essa decisão e, e, e dê um conselho final aí para as pessoas que estão nos ouvindo? Legal. Então, ó, a primeira coisa eu acho que antes de fazer qualquer coisa com o dinheiro, antes de investir, é procurar conhecer e estudar. Procurar a orientação de um profissional, seja através de um canal virtual ou lendo. Né? Eu vou dar um exemplo, tem um cara que o nome é Gustavo Cerbasi, que inclusive é do, do BTG também, e que dá várias orientações, é um profissional é muito qualificado para dar orientações. E, e quando você se informa, aí você começa a ter o conhecimento. Por que, que a gente deu esse exemplo, por exemplo, que o, as pessoas mais antigas gostam só de imóvel? Porque é o que eles conhecem se a gente falar com um cara que é dono de uma loja de carro, ele só quer investir em carro, porque normalmente você gosta de investir naquilo que você tem conhecimento. Então, quando as pessoas começam a estudar mais, elas vão ter mais conhecimento e mais segurança para efetivar o um investimento. Antes de você continuar, é, nomes que você diga, diz hoje que te influenciam para as pessoas também poderem ir lá, aquilo que você é, Segue no Instagram aquilo que você então... ouve no YouTube. É, é, quem ah, são vai as pessoas... me... tá. É vai parecer, tá é um deles, né? Claro que assim é você, ou, por exemplo, a instituição que eu trabalho hoje, né? Que eu tô credenciado que é o BTG Pactual, né? Ele emite relatórios. Tem informações no site do BTG que são de muito valor. Tem o um podcast, tem o Gerson, tem um morning call do BTG que sai todas as manhãs falando sobre o dia, o dia a dia do mercado das oito e meia às 9, que dá muita informação boa. Tem o Luiz Barsi, que é esse exemplo que eu falei de um investidor de pessoa física que mostra esse perfil de longo prazo. Tem o Warren Buffett, que é um investidor muito conhecido, né? E que também tem uma história de vida legal e lê os livros e a bibliografia que tem a respeito desses, desses investidores. Acho que é um caminho bem legal para poder ter mais conhecimento para investimento muito bom nossa tá vendo? foi bom demais né muito bom o que mais que você diria que vai lá <laughs> uh, então eu acho que assim a primeira coisa mesmo antes ainda é fazer essa avaliação pessoal é você tem um livro por exemplo que a gente fala do Rick Warren né uma vida com propósitos tem um outro também que agora me fugiu o nome do acho que é Evan Roberts que vocês trabalharam aqui na, na igreja. É, uma vida abençoada. Uma vida abençoada. Então, por exemplo, primeiro você pegar esses princípios e se auto-organizar. Para depois você começar a tomar decisões e investimento. Porque as decisões vão ser muito mais é, acertadas, né? Procurando daí ajuda profissional. Porque às vezes o profissional ele tem que ficar escavando a pessoa para chegar nisso primeiro. Para não dar esse, esse desencontro, vamos dizer, com aquilo que é o projeto e com os, é, com os investimentos. Eu acho que seria uma mais sábio caminhar. muito bom muito bom você sabe que pensando às vezes a gente olha para a questão de investimento a gente pensa para algumas pessoas pensa poxa está tão longe né parece ser para um grupo tão pequeno <laughs> é, da população brasileira ou dos frequentadores de uma de uma comunidade cristã mas na verdade nós vamos crer que Deus está mudando a realidade profética financeira de muitas pessoas <laughs> e elas precisam começar a pensar nisso mesmo quando está sobrando 30 reais, 100 reais, 500 reais, é, porque muitos deles acabam usando essa sobra para gastar. Uhum. E, inclusive, tem uma, uma mensagem que a gente usou na série uma, uma Vida Abençoada, falando sobre isso, sobre as dívidas, sobre, ao invés de você é, gastar, você investir, mesmo que seja um valor menor. Então, e buscar conhecimento. Você busca conhecimento para construir. Você busca conhecimento para comprar um carro. É, pensa é, no, no teu valor. É, que... Isso, isso mostra muito. Você pega alguém, o cara vai comprar o carro. Às vezes ele estuda tudo do carro. Tem gente que faz isso. Né? Tem uns que não. Mas boa parte ali faz e, um e quem estudo. Quem não faz para comprar, para comprar acaba sofrendo de depois. Isso aqui e os investimentos é a mesma coisa. Então é, você tem que parar para estudar. Eu acho que o conhecimento não tem como não abrir mão. Acho que o, o bem mais valioso é esse hoje. É, falando de mercado, porque, como eu falei, como não tem uma resposta pronta para tudo, o que vai te conduzir a conseguir avaliar a tua situação e o que é o melhor para aquele momento vai ser o conhecimento. Sim. E faça a sua parte e então Deus vai fazer a parte dele. É. Não é que daí os milagres começam a acontecer. E sabe que dentro de tudo que a gente vem conversando nos podcasts, isso é mordomia porque você cuidar é. bem do recurso que Deus está te entregando, sabendo aonde você vai investir, de que forma você vai fazer isso multiplicar, vai fazer crescer, e talvez isso também deveria ser dentro das nossas casas. Vamos pensar, né? É um, uma conversa de mesa com filhos, Perfeito. com a família, Que você falar às vezes, puxa, olha, é, o quanto é importante investir e guardando aos pouquinhos fazer fazer disso uma cultura mesmo para o dia a dia. É. E, e no sentido assim que é, a maneira como a gente faz assistência social ou uma empresa ela poder ter uma responsabilidade social maior ambiental tudo vai vindo dessa cultura de planejamento porque chega num ponto quando que o valor não é quanto dinheiro você tem mas é que nem a gente falou ali da questão da paz e do tempo né então a questão é assim hoje você tem gente que eu trabalho para gente muito rica muito rica mesmo e, e você vai vendo nos exemplos que tem pessoas que eles têm muito, mas eles não têm vida <laughs> ao mesmo tempo. Então é muito, como eu falei ainda, parte de algo subjetivo primeiro, para depois de maneira objetiva você escolher os, os investimentos. Porque o dinheiro, pelo dinheiro em si, ele não vai produzir nada. Né? Agora, se você já tem significado e propósito antes de ter ele, quando você tiver ele, você vai dar uma destinação correta e você não vai deixar ele te escravizar. Né? E, e é isso, porque hoje assim tem muita gente que tem muito e muita gente que esse muito não, não resolve. Né? Há pouco tempo atrás mesmo, eu tive uma situação ali de uma família riquíssima que, que nós atendemos que o menino tirou a vida. E você viu o desgosto do pai ou até mesmo, é, enfim, dinheiro nenhum traz ou seja não é falar só sobre investimento financeiro né é, é, tem é uma tem algo subjetivo é, né? exatamente tem algo olhando assim poxa mas o que, que eu quero viver para minha vida e o dinheiro ele não é o centro disso ele pode ser só um instrumento para mim executar aquilo que são os meus valores e as minhas prioridades e tudo tem que ter propósito então assim você vai abrir uma empresa qual é o propósito dessa empresa você vai investir qual é o propósito da renda desse teu investimento então essas perguntas elas podem parecer bobagens ou muito subjetivas mas não são elas são fundamentais para você poder ter, inclusive, a disciplina e o foco do porquê você fez aqueles investimentos. Sensacional, Rafa. E como você disse, é mordomia. Tudo isso tem a ver com mordomia. É. Muito obrigado por esse tempo. Imagina, obrigado. Você que esteve conosco, tanto aqui pelo YouTube quanto pelo Spotify. Foi um tempo muito joia. Obrigado, Rafa, por ter é, compartilhado um pouco da sua experiência. E a gente espera que a benção do Senhor superabunde em quem está nos ouvindo, que eles Amém. tenham condições Amém. suficientes de poder é, ter para investir generosamente, para poder guardar e para a sua descendência, né, para a sua geração. Ver os recursos multiplicando realmente, né? E. Se você foi abençoado, não esquece de compartilhar com mais alguém para que essa pessoa seja mais que abençoada também nesse período aí. Deus abençoe. Deus Até abençoe. Mais. Até mais.